Está falando sobre essa investigação e da Abin, Alessandro Moretti, ex-diretor da agência, que foi demitido por Lula nessa terça-feira, se manifestou. O que que ele disse, hein, Bruno? Exonerado e outras indicações também aconteceram imediatamente, mas ele escreveu essa carta em um tom de agradecimento e ao mesmo tempo elencando ali e também valorizando o serviço e toda a estrutura da agência de inteligência, alegando que todo o material necessário e que foi incorporado nesta investigação foi justamente com a agência de inteligência, que eles repassaram à Polícia Federal todo o material que era necessário. E ainda ressaltou que é importante lembrar que a agência se encontra em uma fase de mudança após ter uma retirada, ela sair de ser subordinada através do GSI e agora ser subordinada à Casa Civil da Presidência da República, com diversas medidas sendo adotadas. Inclusive, isso já, Tiago, que eu ouvi hoje durante o dia, tem gerado uma confusão, na verdade, entre a Agência de Inteligência e a Polícia Federal, já que agora a Agência de Inteligência é subordinada à Casa Civil. E aí, na semana que vem, inclusive, o general Augusto Heleno será ouvido, já que ele era o chefe. A segurança, a investigação da agência de inteligência era subordinada ao GSI, que era de responsabilidade de Augusto Heleno. Isso não mais. Agora a agência está sobre a responsabilidade da Casa Civil. Isso foi o que diz a nota do exonerado, que era o número 2, homem de confiança também da agência de inteligência do Brasil. Pois é, Bruno, os servidores da Abin estão preocupados. Eles enviaram uma carta ao presidente Lula. Qual é a preocupação? Justamente, inclusive, sobre esses nomes que eu acabei de revelar, que foram indicados, que, de acordo com essa nota, com esses representantes, os servidores da agência de inteligência, os nomes que foram indicados não têm ainda essa experiência, a capacidade para atuar na agência de inteligência. E relembrou que, aparentemente, o momento está convencendo a todos de que é necessário ser reformada a inteligência, inclusive com novas leis sobre as atribuições e as ferramentas que são utilizadas. Reafirmaram nesse documento que não há agência de inteligência que não execute ações sigilosas, e isso é necessário que a atividade seja conduzida através de nomes de pessoas que tenham essa experiência comprovada de inteligência nacional para atuar nesta função de investigações e de informações sigilosas. Então, de ambos os lados tem resposta. Essa carta foi enviada direto ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Agora, Tiago, antes de voltar com você no estúdio, acabei de conversar com os advogados de Carlos Bolsonaro, o filho do ex-presidente, que é o vereador alvo de uma operação da Polícia Federal justamente sobre essa suposta espionagem. Ele me disse que recebe com muita tranquilidade e espera que essa cópia integral seja repassada amanhã, já na quinta-feira. Que ainda que esse material, que esse acervo está de forma digital, é necessário retirar de forma física. Então, vai depender do que a secretária vai repassar de informações já amanhã, na quinta-feira, e acessar os autos e entender de que forma que se deu essa investigação e qual é a atuação de Carlos Bolsonaro em todo esse esquema. Viu, Thiago? Informação de última hora aqui. Essa informação em primeira mão do Bruno Pinheiro de Brasília, nosso repórter. Você volta na nossa programação. E ainda nesse assunto, escolhido pelo presidente Lula como número 2 da agência, o novo número 2 da Agência Brasileira de Inteligência, Marco Sepik afirmou que os indícios reunidos até aqui apontam para a existência de uma Abin paralela durante o governo de Jair Bolsonaro. Sepik assumiu o posto de diretor adjunto do órgão nessa terça-feira, no lugar de Alessandro Moretti, demitido em meio à
as suspeitas levantadas pela Polícia Federal de envolvimento em uma tentativa de interferir nas investigações sobre o suposto esquema de monitoramento ilegal. Marco Sepik é professor na Universidade Federal do Rio Grande do Sul desde 1995 e um dos autores das propostas ao governo de transição que moldaram a atual configuração da agência de inteligência. Antes da nomeação, de terça-feira, comandava a Escola de Inteligência da ABIN. Bom, Dora Kramer, a ABIN no centro das atenções, tem muitos efeitos políticos e também muita discussão sobre o funcionamento da agência a partir de agora. Dora. Evidentemente que é preciso apurar o que houve, atos ilegais e tal. Agora, é primordial, essencial, isso que pedem, que me parece que essa carta dos funcionários ao presidente Lula pede uma profissionalização, que a ABIN seja realmente uma instituição de Estado. Agora, isso não é novidade. A gente nunca teve, lá desde Getúlio Vargas, nos anos 40, você tinha o DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, depois da ditadura, o SNI, depois a ABIN, sempre a serviço de governos. Os funcionários reclamam muito de gente de fora, dessa troca de comandos que todos os presidentes, todos os governos, todos os governantes entendem que a estrutura de inteligência, que é fundamental para o exercício da governança, ela precisa ser não algo que atenda de maneira pessoal ao governo, não é? De maneira até partidarizada, mas uma instituição de Estado. E isso, até hoje, em todos os departamentos que tivemos nesses anos todos, no século passado inteiro, isso nunca deu certo. Há sempre uma aura de desconfiança, porque há sempre um uso ou suspeita de uso, não vou dizer ilegal, ou alguns desvios de finalidade. Então, é importante que daqui para frente essa concepção de instituição de Estado seja colocado nessa estrutura de inteligência tão importante.